Você é tipo impossível, velho. Ó, tem que quebrar essa porra aqui. Quebra, velho. Quebra! Vai quebrar agora. Ah, quebrou. Quebrei. Quebrei. Aí, ó. Libertei. Vou dar aí. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha eu dar, hein. Oh my god! Isso que é foda, velho. Foda. Olha lá, vou dar, hein? E sabe por quê? Porque eu sou um lixo. Olha lá, olha eu dar. Morri! Morreu? Morri, velho. Lógico. Lógico. Lógico, meu lixo. Nossa, achei que ele tinha bugado, velho. Nossa, como isso seria bom, velho. Se fosse verdade. Nossa, véi, será? Ah, matei! Oh! Matou? Aí sim. Oh my god! Aí opa, sim. Opa, esse bagulho tá rolando ainda. Rolando ainda, deixa eu salvar essa porra logo. Salvar. Yes! Tá certo. Matei Califa, mano. Vontade Califa. A vontade de fumar até passou. Pensa no... não acredito, mano. Solão mesmo. Solão de guitarra, velho. Califa. Matei a Califa na paulada. Uau, isso é um nó, hein? O resto é nada. Caralho, velho. Mano, preciso muito voltar pra cidade. Caraca, mano, quase, velho.